Oi, pessoal! Antes de assistir o Super 11, não se esqueçam de acender as luzes e não fiquem muito perto da televisão! Salve, salve, galerinha que curte o meu canal! Aqui é o Cobra Games Brasil, tô trazendo mais um vídeo pra vocês de Inazuma Eleven Go Stack 2013! Isso mesmo, finalmente vamos começar a nossa grande final, rapaziada! Isso mesmo, vamos continuar a nossa grande final! Vamos começar, no caso, a nossa grande final. Lembrando que essa final aqui vai ser dividida em dois jogos. Jogos de ida e jogo de volta, rapaziada. Então será dois jogos essa grande final aqui. Espero que vocês gostem. Só lembrando aquele ultra mega super inscrito. Já vem com aquele like no começo do vídeo para fortalecer. Bastante like, bastante comentário. Clica no sininho para receber notificações de vídeos novos, rapaziada. E clica aí também, rapaziada, se inscreva, né? Se inscreva aí no canal para dar aquela força, sem mais delonga, né? Vamos conhecer os times que irão jogar hoje nessa grande final, rapaziada. E vamos que vamos. Para essa grande final temos símbolos novos aí, temos uniformes novos também que estou estreando aqui e também vão aparecer na sexta temporada. Lembrando, rapaziada, que quando acabar essa sexta temporada, eu vou fazer um vídeo abrindo inscrições para... Quando acabar essa quinta temporada, eu vou abrir inscrições para a sexta, então fiquem de olho. Então vamos lá, e hoje, rapaziada, eu vou jogar com o time do inscrito Kaito, e o nome desse time aqui é Real Players, e ele vem com Nero no gol, Tsunami, Sakuma, Kabeyami, Kazemaru na defesa, Kido, Fudo e Fubuki no meio de campo, Toramaru, Goenji e Hiroto no ataque. Então esse aqui é o time do Real Players, do inscrito Kaito, e vamos jogar contra o time do inscrito Tsunami Buster. O nome desse time aqui é Oreo Comando 666. E ele vem com Zagomel no gol, Jebu, Montanha e Budo na defesa. Mas no meio aqui ele tem Goenji, ele tem Shuri, Tsunami, Fran, Gama e Kia. E no ataque ele tem o Saru. Então esse aqui é o Oreo Commander do inscrito Tsunami Buster. Boa sorte aos dois times. Lembrando que essa aqui já é a grande final. Essa aqui é o primeiro jogo da final. Nesse primeiro jogo eu vou jogar com o time do Kaito. E no segundo jogo eu jogo com o time do Tsunami, beleza? Então boa sorte aos dois. Espero que seja um jogão digno de uma grande final. Vamos ver se tá tudo certo aqui. Tudo certo. Sem mais delongas, vamos. Bastante like, bastante comentário. Compartilha o vídeo pra dar aquela força. Pede pros amigos se inscreverem aí no canal pra ajudar. Que ajuda muito, vocês não sabem quanto. E sem mais delongas, já vamos para a partida de hoje. Deixa nos comentários pra quem vocês estão torcendo, rapaziada. Lembrando, assista até o final, que tem a pergunta secreta. Esse aqui é o uniforme novo que eu tô estreando aqui, rapaziada. Esse uniforme todo azul e a bola nova também. A bola nova do jogo, velho. Estamos com uma bola nova no jogo. Vamos, Fubu, aqui. Vamos fazer a bola rolar. Os dois uniformes são novos, galera. Ficou bem legal. E beleza. Vamos, Toramaru. A gente já vai partir pro ataque, velho. Olé, a gente já dá um drible ali. Já vamos tentar invadir o arco do gladiador. Alta voltagem e defende! O Zagomel defende! O chute já tenta mandar a bola já cai no pé de quem? Da Fran, velho! E a gente vai dar no meio aqui da Fran, mano! A gente tá tentando dar no meio! Boa, Sakuma! E o Sakuma toca a bola pro Goenji! O Goenji pega a bola e já tenta carregar seu chute, velho! Vamos tentar carregar nosso chute! Olha a falta, professor! E o Kabeyama vai cobrar falta! Já cobra falta pro Toramaru! Toramaru já toca, mas toca a bola errado, mas deu certo. Não deu. E o Fudo vem pra pegar a bola aqui. Opa, quase que a gente conseguia. Vamos, saco, mano. Mas ele já toca a bola lá do outro lado e a gente vai com o Fubu. Boa, Fubu. Oh, pega a bola, Fubu. Boa, já tocou uma bola aqui pro Hiroto, mas a gente é desarmado e o Goenji mete um drible na gente, velho. O jogo já começa com pegada demais. Tenso. A partida já começa pegada, velho. Lá vem o Goenji, mas a gente tem aqui. Ó, oh, louco, pega a bola. Boa. Vamos disputar a bola com o Montanha. E o Montanha ganha a bola da gente, velho. Terremoto. Caramba, mano. Vamos, Kabeyama. Vamos, time. Boa, gente. Caramba, ninguém vai pegar o cara não, velho.
Vamos! Boa, olha a falta, professor! E ele vai tocar a bola, mas a gente tá aqui pra dar no meio. Boa! E a gente já toca a bola errada, a bola volta no meio de campo, uma goinha de volta pra recuperar a bola. A bola tá muito, velho! Que jogo disputadíssimo, mano! Tá muito treta, velho! Já começa disputadíssima a partida! Montanha! E a partida começa muito disputado, o jogo muito pegado. E a gente parte com o ataque com o Goenji, mas é desarmado pelo Montek e já tenta mal o contra-ataque com o Diego que tá impedido. E partida tensa, velho. A gente já manda a bola pra quem? Pro Goenji, velho. A gente já vai carregar nosso chute. Vamos, Goenji. Level 1, level 2 e vamos pra cima. Maximus Boa! Vamos ver se ele vai defender. Alta voltagem! E defende novamente o chute. Usa Gomel defende novamente. Já tenta armar a bola com o Diego. Ele não consegue. A gente dribla todo mundo e pega a bola. Vamos usar o carrinho de controle remoto aqui do Toramaru, velho. Eu não sei o nome dessa técnica ainda hoje, acredita? Deixa aí nos comentários quem tiver o nome. Armadilha elétrica! Electrop! Defendeu! E o Zagomel defende o chute! E tá defendendo tudo, velho! A gente tá tentando colocar uma pressão, mas tá difícil aqui! Boa! Vamos, Fudo! Vamos pela lateral, como quem não quer nada de driblou um, driblou dois! Vamos, vamos, time! Vamos, time! Vamos, time! Me acompanha! Deixa eu chutar! Ninguém me acompanhou! Drop! Armadilha elétrica! E defendeu com a armadilha elétrica, mano! Mano, essa técnica do Fudo é level 3, velho! Caramba, mano! Tá difícil aqui o Zagomel, hein, velho! Tá no meio! Boa! Aí, tocamos errado! Boa! Vamos, Tsunami! Surf Estelar! Vamos colocando uma pressão aqui, velho! Tá complicado! Spark Raven! Alta voltagem! Mano, defendeu o Zagomel, tá, começou como? Defendendo tudo, velho! Caramba, mano! Vamos, time! Vamos, time! Boa, boa, boa! Vamos, Sakuma! Vamos, Sakuma! Cadê meu time? Cadê meu time? Ajuda aí! Última zona mortal! Ai, velho, montanha ali. Vai diminuir a potência do meu chute. Armadilha elétrica! E defendeu, não passa nada por esse goleiro hoje, velho. Tá difícil as coisas aqui. 29 do primeiro tempo e não passa nada até agora. Não saiu o gol da partida, velho. Ai, toquei errado. Ô, louco, já tinha apertado o botão. Vai, Toramaru, pega essa bola. Vai. Boa, boa, boa. Vamos fazer a bola chegar no Hiroto e vamos tentar o chute. Vamos partir pro ataque, Hiroto. Cara, até agora não saiu nada de gol, mano. E acaba o primeiro tempo! E um jogo disputadíssimo, um jogo tenso! 0 para Real Plays do Kaito! 0 para a área comando 666 Tsunami Buster! Tem mais delongo, já vou para o segundo tempo, porque o jogo tá muito truncado, velho! O jogo tá como? Pegando fogo, velho! Caramba, rapaziada, deixa no comentário o que vocês estão achando dessa partida até agora, velho! Tá muito disputado, mano! Tirando uma grande final, velho! Você é doido, mano! Lembrando que esse é o primeiro jogo da final, o final vai ser jogo de índio e jogo de bola. E lá vem a Fran. Desespero floral. Vamos lá, Nero, vamos lá, muro do tempo. Boa, Nero! E defende a bola, cai no pé do Goenji. Vamos, Goenji, vamos partir pro ataque, Goenji.
Eita, que jogo tenso, rapaziada. Vamos participar do ataque. Ah, velho, tu não me roubou a bola da King. Ikuzo, ikuzo. Como é isso? Vai, Hiroto. Ah, level 1. Furacão de fogo! Boa, vamos de level 2 aqui, né? Boa! O Nero defende o chute. Já vamos tentar armar o contra-ataque aqui com o Fubuki. O Fubuki dá um drible, mas vai demorar muito pra carregar o chute. A gente já toca aqui. Ó, louco! Vamos, vem com o TP, já vem com o TP. Aqui, ó. Vai. Nossa, o cara corre demais, mano. Tá louco. Tá bem que ele não chutou. Caramba, velho. Boa. Vamos, Fubuki, vamos partir pro ataque. Lá vem o contra-ataque nosso, velho. O Nascimento. Mano, ficou muito legal esse uniforme, velho. O Nascimento versus Alta Voltagem. E defendeu de novo. O Zagomel defende novamente, velho. Esse Zagomel tá 13 esses últimos jogos aqui, hein, velho. Você tá maluco, mano. Vamos, Kido. Vamos, Kido, vamos carregar nosso chute, Kido. Boa, pega nós, filho. Penguins Imperiais 2! Velho, o jogo tá muito complicado, mano. Ele tá muito complicado mesmo, velho. Ah, mano, de novo, mano. Cara, de novo, velho. Bola nem passou. Bola nem... Ô, louco. Não vai passar, não. Montanha! Montanha! Precisa de alguém com TP cheio, time. Precisa de alguém aí pra ajudar o time, velho. Tá descontando. Vamos, Tsunami! Vamos, Tsunami! Vamos colocar uma pressão, velho. Porque tá difícil aqui, velho. Surf Estelar! Yasha! Spike Wave! Boa, vamos emendar aqui com... Maximus Grill! Maximus Grill! Deixa no comentário o nome pra essa jogada combinada. Eu acho que ainda não saiu a jogada combinada de Tsunami com Engine. Essa é a primeira vez. Alta Voltagem! Defendeu de todo jeito, mano! Que goleiro fila da mãe é esse, mano? Caramba, time! O que tá acontecendo aqui, velho? Na moral, vamos tentar o Furacão, mano. Dependendo também não quer acabar, não. Dependendo também não quer acabar, não. Furacão! Hurricane! Alta Voltagem! E defendeu de novo! Meu Deus, o que tá acontecendo nessa partida, velho? Diga pra mim aí nos comentários que tá complicado, velho. Boa, roubamos a bola de volta. Caramba, mano. Ô, louco. Furacão de fogo. Sim, vamos, Nero. Vamos defender isso aí, velho. Caramba, que 13 a partida. Boa, Nero, mano. 0x0, 22 do segundo tempo. 0x0, velho. 0x0, é isso mesmo que vocês estão vendo. 0x0 com 22 do segundo tempo. Você tá maluco, mano? Ah, velho, vou disputar com ele. Poxa, mano, ganhou da gente. Mágica! E o jogo segue 0x0 aos 23 do segundo tempo. Meu Deus do céu, velho. Que final é essa, mano? Você tá maluco, velho. Vamos, Hiroto. Vamos, Hiroto. Agora, pega nós. Queda Celestial. Mano, o jogo tá muito disputado. Os dois times são muito bons, velho. Alta Voltagem.
E defende! Defende tudo, velho! Ele tá defendendo tudo que a gente manda pra cima dele, ele tá defendendo, mano. Você tá doido, velho? Você tá maluco, na moral, mano. Vamos novamente, estamos colocando a pressão, o TP dele não acaba, a gente tá metendo a pressão e tá complicado. Arco do gladiador! Na cara dele o arco do gladiador, velho. Alta voltagem! A gente não faz, mas também não toma, né? Tá difícil as coisas aqui. Mano, caramba, velho! Não vai chutar, não? Não vai! Ah, é tanto no meio de campo, mano. Não é possível. Caramba, mano, que 13, velho. Vamos, Nero, vamos, Nero. Eu confio, Nero. Segura aí. Boa, Nero. E o Nero defende o chute do Saru. A bola cai no pé do tsunami do time deles. Não vai chutar, não, velho. Não vai chutar, não. Vamos, vamos, time, vamos, time, vamos, time! É agora! Piquins Imperiais 2! Contra Penguin! Caramba, mano! Tá sem TP! Tá sem TP! É gol! Finalmente sai o gol da partida! Faltando 30 segundos pra acabar a partida. Sai o primeiro gol dessa grande final. 1 para Real Plays do Kaiko. 0 para Oreo Comando 666 do Dynami Buster. 1-0, velho. Nesse primeiro jogo segue 1-0. Meu Deus do céu, velho. Caramba, tá 3 as coisas aqui. Meu Deus do céu, velho. Vamos tudo, pode ser o último ataque. Pode ser o último ataque, acabou! Não dá mais tempo! E acaba o primeiro jogo dessa grande final, um jogo disputadíssimo, um jogo muito truncado, um jogo muito bom, velho! Dicas de passagem, um jogo muito bom, as duas equipes são tão muito bom, tão de parabéns, cê é doido, velho! Muito bom mesmo, o jogo tá muito disputado! Parabéns aos dois times, lembrando que esse é o primeiro jogo, ainda vai ter o segundo jogo, velho, o jogo de volta. Nesse primeiro jogo eu tô jogando com o time do Kaito Real Plays, que ganhou o jogo de hoje por 1-0. E no jogo de volta eu vou jogar com o time do Tsunami Buster, o Warrior Comando 666, que perdeu essa partida de hoje por 1-0. Então até o próximo jogo da final, muito obrigado por tudo, galera. Deixa nos comentários o que vocês acharam dessa partida disputadíssima, essa partida complicada, onde o Zagomel defendeu praticamente tudo, velho, tudo, cê tá maluco, se bem que o Nero também, o que chutou no Nero, o Nero segurou, velho, então vamos tirar os méritos do Nero não, mano. E a pergunta secreta de hoje é: quantos jogos teve nessa segunda temporada até essa grande final, sem contar essa grande final, quantos jogos teve nessa quinta temporada, sem contar essa final? Deixa aí nos comentários que eu vou deixar o like pra todo mundo aí, deixar o coraçãozinho. E eu vou ficando por aqui, até o próximo jogo, até o jogo de volta da grande final. 1 para Real Plays do Kaito, 0 para Oreo Comando 666 Tsunami Buster. Até o próximo jogo, valeu, falou, é nóis. Fui.